Olá pessoal, tudo bem com vocês? E hoje eu trago uma receita de um pão caseiro de liquidificador, muito fácil de fazer e fica muito gostoso e fica super fofinho. Bom, então vamos aos ingredientes. A gente vai precisar de um fermento para pão, um ovo, açúcar, sal, óleo, farinha de trigo e leite, gente. Muito simples, como eu falei, é no liquidificador. Então a gente adiciona todos os líquidos, vamos bater muito bem. E por último, a gente adiciona a farinha de trigo, tá? Então vamos bater aí. Então, eu fui adicionando a farinha de trigo às colheradas, tá? Chegando no final, eu desliguei e dei uma misturada à mão mesmo, porque tava pesando no liquidificador, tá? Porque o liquidificador não é tão potente assim, tá? E é isso, se o de vocês pesarem também, vocês dão uma ajudinha pra ele aí na mão. Bom, a massa fica assim, agora eu vou adicionar na minha forma. A minha forma já tá untada com óleo, tá? Vocês podem untar com óleo e farinha de trigo, eu só untei com óleo. E vou despejar toda a minha massa aqui, arrumar certinho na assadeira. E vou levar o meu no micro-ondas, vou deixar lá crescendo por 30 minutinhos. Vocês podem também deixar dentro do forno. E depois que crescer, mostro pra vocês. Então, aqui já se passaram 30 minutos, meu pão já cresceu. Vou levar em forno pré-aquecido por 30 minutinhos. Enfiou uma faquinha ou um palitinho, saiu limpo. Massa assada, já tá pronto. Ele vai dourar bem em cima, tá? Vai ficar bem douradinho. Só retirar do forno e deixar esfriar. Então, aqui no meu pão já assou, já tá pronto. Olha só como ele cresceu. Agora o certo, gente, seria vocês deixar esfriar para poder desenformar, mas como eu sou teimosa, então eu já vou desenformar para vocês e cortar um super pedaço, passar uma manteiguinha e deixar derreter e bora ser feliz. Vocês estão vendo aí, né, gente, como ficou fofinho o pão. Ele chega a desmanchar de tão fofo que é. Uma delícia, gente. Sensacional. Faça na casa de vocês, tenho certeza que vocês vão gostar muito. Então essa foi a receitinha de hoje. Se vocês gostaram, deixa um like para estar me ajudando. Se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui. Um beijão e tchau!